cooperativa de Nafiel, boa tarde. Olá, boa tarde, minha senhora. Olha, eu estou-vos a ligar porque eu ouvi há bocadinho nas notícias que os adubos que estavam todos com a legionela. A senhora, faz favor, não pode confirmar? Eu não ouvi nada disso. Então, eu tenho aqui dois sacos e eu acho que isto está com a legionela. Eu comprei esta semana que passou. E eles estão todos úmidos assim por cima. Isto é legionela de certeza. Ai, não sei, só um bocadinho. Sério? Estou? Está lá? Sim, boa tarde. Boa tarde, minha menina. Faz favor se me dava uma ajudinha. Que eu ora, ouvi diga. Nas notícias. Sim. Que tinha descoberto que a legionela, esta doença dos ar-condicionados, que vinha com os sacos do adubo. Mas assim, e comprou cá o adubo? Comprei sim, senhora. Mas assim, este adubo que nós temos cá, já está cá há alguns meses. Nós não temos comprado adubo ultimamente. Oh, menina, mas aquilo não tinha umas gotículas, não era? Não, mas minha senhora, este adubo, a doença foi agora, por isso a infecção foi agora. Este adubo está cá, pai, desde maio. Pois, minha senhora, esse adubo não tem que se preocupar com isso. Oh, menina, mas eu tenho-me sentido muito mal, eu não estou bem, e eu tenho a certeza que isto está com legionela, que isto é de certeza que é aquela doença, porque eles estão cheios de gotículas por cima. Oh, minha senhora, assim, então nesse caso será melhor ir ao hospital. Pois, porque é assim, mas eu estou a ligar para vós, porque vocês às vezes podias conhecer algum especialista. Não, que mandaste cá logo, não é? Que isto é uma urgência. Nós não temos conhecimento de nada, e é como eu lhe digo, nós não temos comprado já... Desde o início do verão, nós não temos comprado adubo. Eles dizem que isto que já tem muito tempo, não é? A doença, que já tem muito tempo, que mas não é de agora. Foi um surto que saiu agora, minha senhora. Agora, o que aconteceu agora lá em Alverca. Pois agora, se a senhora diz que está mal, o melhor é ir ao hospital e comprovar se realmente diz que está com a legionela. Pois veja lá. Comprovar se é ou se não é, porque não vai estar a ligar para aqui e dizer que pode ser isso e pode ser outra coisa qualquer. Pois menina, mas parece que é por causa das gotículas, aquilo parece que está mesmo, que é mesmo a legionela. Porque eu até não é, eu sou xano, eu não sou uma senhora, sou o senhor, só que estou tão atacado da garganta. Sim. Que isto eu não consigo respirar quase. E foi desde que eu comprei o adubo aí, minha senhora, porque vocês têm que fazer alguma coisa. Assim, nós não temos mais reclamação nenhuma, minha senhora, por isso é que lhe digo. Por isso, se calhar, sou o caso número um, o suspeito pois, número um, não sei. É? O melhor seria a senhora ir ao hospital e ver exatamente o que tem, porque eu não vou ligar neste momento para a ADP, dizer que tem aqui alguém que está queixada de legionela sem ter a certeza se tem. Oh, menina, mas eu já não quero esta dúvida, eu vou devolvê-lo, que vais teres que me dar o dinheiro de volta, porque isto quando está é contaminado. Senhora, quando é que a senhora comprou o adubo? Foi bem há duas semanas. Ainda tenho o talão? Tenho, sim, senhora. Pronto, sem o talão vem a casa, estão as sacas intactas? As sacas não têm nada, tem por cima, só que eu não lhe toco naquilo. Aquilo tem por cima, está cheio de coisa, como é que se chama, gotículas? É assim, se a senhora quiser devolver, nós fazemos o vale de reembolso disso. A senhora leva produtos no valor do que gastou cá. Agora, é assim, mais que isso não lhe posso fazer. E vós não podeis vir cá levantar, é? Oh, minha senhora, está-me a pedir demais. Então, mas eu tenho medo de pegar naquilo, então se aquilo já está contaminado... Senhora, e a senhora quer que eu vá buscar isso? Eu? Você ou alguém é irresponsável, não tem ninguém responsável. Então a senhora está com medo de pegar naquilo e quer que eu vá aí eu? Eu não estou a dizer para vir a menina, manda alguém, manda a transportadora, ah? Você tem de resolver o problema, eu comprei aí. Minha senhora, assim não nos entendemos, eu estou-lhe a dizer que lhe faço o reembolso. A senhora tem que me trazer cá isso. Oh, menina, e se isto está doente? Se a senhora já me está a dizer que está doente? Eu estou, e se isto está doente também? Os sacos, se isto está contaminado? Vós não tendes aqueles fatos especiais de deitar o adubo e essas coisas? Oh, minha senhora, a senhora está-me a pedir para eu ir à sua casa, que eu não sei onde é. É aqui para Fiel, é Ercezinhos. Quer dizer, já viu eu ter que ir para trás e ter que lhe dar o dinheiro dos sacos? Eu tenho que ir aí buscar e ter que lhe dar o dinheiro dos sacos. Isso aí eu não faço. Olha, eu e se eu me dar uma coisinha mais, se eu morro por causa disso? Você fica na consciência. Então, a senhora faça o seguinte, vá ao hospital e comprove que tem legionela. E como é que a senhora sabe que não é? Oh, minha senhora, eu não vou dizer que a senhora tem, se a senhora não sabe se tem. E os sintomas não é gripe? Há tanta gripe, minha senhora. Só o médico é que pode dizer se a senhora tem legionela ou não. Não sou eu, nem é a senhora. E os sacos foram comprados aí, portanto, eles devem ter legionela, que eles disseram que era da fábrica dos adubos. Oh, minha senhora, estou-lhe a dizer que nós temos esses sacos aqui há meses na cooperativa. E ainda ninguém morreu? Não. Nós temos a funcionários que trabalham aqui todos os dias naquele armazém. Ai, ninguém que se queixa. Perigo. Por isso é que eu estou a dizer à senhora. A senhora vai ao hospital
e deixa, dá os seus sintomas ao médico. O médico faz o diagnóstico. Se o médico disser assim, tem legionela, a senhora aí depois vem aqui e nós vamos com o chá, que faça o que quiser. Agora, neste momento, enquanto a senhora não tiver provas que tem legionela, eu não faço mais nada. Menina, escusa de me estar a gritar, porque eu sou uma pessoa doente. Oh, minha senhora, se a senhora é doente, eu não tenho culpa. Agora, a senhora está-me aqui a dizer que quer que eu vá buscar o saco, que o saco tem legionela. Sem a senhora ter certeza do que tem, eu não vou fazer nada. A senhora está-me a pedir algo que é surreal. Então, faz favor, então faz favor, a menina dê-me, faz favor, o número da rádio, que eu quero fazer, vou ligar para a rádio. Eu não dou o número da rádio nenhum, eu não tenho o número da rádio, porque é que lhe vou dar o número da rádio? É o que eu quero fazer queixa, eu quero pôr um anúncio e fazer queixa que vós que estáis a... que não dais atendimento às pessoas. Minha senhora, a senhora vai ao hospital e comprova o que tem. Não é ligar para a rádio acha que a rádio lhe vai resolver o problema. Mas pelo menos avisa as pessoas que vocês querem a vender adubo com legionela, não é? A senhora está doente da cabeça ou é doente da legionela? Eu peço desculpa estar a falar assim com a senhora, mas a senhora está a ser mal educada... E está a tratar a pensar que a cooperativa está aqui a vender o quê? Veneno para as pessoas? Eu sei lá se vocês é tudo uma cabada. Oh, minha senhora, olha, desculpe, a senhora está-me a tratar mal. Eu não estou. Com licença, vou desligar. Não desligue, faz favor, que isto é para os apanhados.